Bom dia, galera. Tô na mata aqui, ó. Hoje eu tô. Choveu a noite aí, vim dar uma olhada aqui, entendeu? Ó, olha só. Esse corgo como encheu, gente. Isso aqui, bagre lobó. Olha só. Aí, olha aqui. Tô num lugar bem ajeitado da mata aqui, ó. Um lugar bem top. Essa mata aqui é onde eu pego. Ah, o que eu falo que eu pego a terra para rosa do deserto, sabe? Pego um substrato que é muito bom. Acho aquelas árvores bem velhas, antigas. E no pé dela tem bastante substrato bom. Aí é aqui que eu. Entendeu? Que eu pego. Mas sempre eu gosto de dar uma andada, dar umas voltas para esses lugares. E aqui eu tô bem longe, hein, da saída. Que nada, nada eu tô. Estão uns 30 minutos dentro para chegar nesse corvo aqui. Aí vim eu, meu sobrinho tá ali. É o canal do Igor Dias 18, entendeu? O moleque é top também, tem uns vídeos da hora. Só que os vídeos dele já é mais para, é moleque novo, né? Mais para rapaziada, tal. Mas os vídeos dele é uns vídeos decentes, entendeu? Aí é aqui, ó. Aí eu tô filmando isso aqui para mostrar natureza, né, gente? Olha que coisa linda, ó. E é fundo isso aqui, gente. Fundo, hein? Um jeitão de pegar uns bagres da hora. Beleza, né? Jurado, né? Que era um pé de Ó. abacaxi, mano. Ah, meu sobrinho cazoeira. Aí, ó. Você tá doido? Então tá, gente. Quero bem Tchau, demais, hein? obrigado.